pessoal, tudo bem? Mais uma vez tudo bem, né? Hoje a gente vamos fazer vaso para pendurar e vamos fazer um cavalo, tentar fazer aqui uma cabeça de cavalo, tá bom? Então para isso a gente vai precisar de fazer uma montanha só de areia assim, ó, areia úmida e peneirada. E aqui eu já adiantei, ó, a orelha, certo? Que é igual duas folhinhas e botei aqui é pedaços de antena parabólica só para sustentar o cimento, tá bom? E aqui a gente vai formar a cabeça do cavalo. Ó, pessoal, já modelei. Ó, como ficou. E também já fiz a massa de uma de cimento para uma de areia peneirada, tá bom? Aí o tamanho do cavalo, você escolhe aí o tamanho que você quer fazer o seu. Ó, pessoal, depois aqui de uns 10 minutos só subindo aqui a massa, essas partes aqui, ó, é o que é que nós vamos fazer agora. Pegar uma peneira e polvilhar aqui o cimento em cima. Ó, pessoal, vamos fazer agora uma abertura aqui, ó. Agora é só esperar, pessoal, por 24 horas secar para a gente começar a modelar. Tá bom? Até amanhã. Ó, pessoal, secou aqui nossa cabeça de cavalo, tá bom? Aí vamos só umedecer normal a peça e modelar com essa massa de cimento que já tem aqui no canal. Vou deixar a receita dela na descrição do vídeo e nos cards de informação, tá bom?
Ó, pessoal, a modelagem é essa daqui. Foi o máximo que eu consegui de um cavalo. Tá bom? Aqui tá os veios, né, dele. Aí eu vou aproximar aqui a câmera um pouquinho. Vou deixar assim, ó, um pouco áspero pra ser os pelos. Tá bom? Aí eu vou esperar essa peça secar por 24 horas na sombra pra gente fazer o fundo do nosso vaso, tá bom? Até amanhã. Ó, pessoal, agora vamos só tirar a areia de dentro, tá bom? Pra gente fazer a parte do fundo. Vamos tirar só até aqui, ó. Ó, pessoal, eu tirei um dedo de cada lado, tá bom? Pra gente começar agora a colocar a massa para fazer o fundo. Daqui dá alguns acabamentos por aqui também, tá bom? E outros por aqui, aproveitar agora nesse momento. Vou fazer aqui a massa. Ó, pessoal, agora vamos só lixar aqui, ó. Vamos acabamento. Aí o que acontece aqui? Vou tirar só essa areia daqui de dentro, todinha. Aí vou lavar. Aí volto com vocês, tá bom? Pra gente pintar. Ó, pessoal, já tirei a areia, limpei tudo, ó, a cavidade ficou boa lá dentro, dá pra plantar, tá bom? Aí vamos pintar com essa tinta aqui, ó, tinta branca, aí eu misturei e deu esse marrom aqui. Aí vamos dar essa primeira demão de marrom. Thank you.
Meus amigos, finalizamos mais um trabalho. Espero muito que vocês tenham gostado desse. Quem já gostou e não foi inscrito ainda, aproveita, se inscreve e ativa o sininho para novas notificações e você ser avisado para outros vídeos que virão. Deixa um joinha, compartilha esse vídeo nas redes sociais de vocês também. Comente lá embaixo se gostou. E até o próximo vídeo, se Deus quiser. Um forte abraço.